Uma casa no Jardim Pompeia estava pegando fogo. E eu converso agora sobre esse assunto com o Major Camilo. Major Camilo, bom dia para o senhor. Havia muito risco lá por causa de botijão de gás e tudo mais, né? Bom dia, Cláudio. Bom dia a todos que assistem ao Balanço Geral. Sim, é verdade, né? Os policiais estavam ali em patrulhamento pelo local, né? E então perceberam que populares gritavam e pediam ajuda, né, aos policiais. A fumaça já estava bastante grande e, de imediato, os policiais deslocaram até a residência para verificar, né, a situação que se encontrava. E também havia informação de que havia uma moradora no interior da casa. Chegando no local, né, depararam, né, com a cozinha, né, já em chamas ali, provocado pelo botijão de gás. E eles fizeram algumas intervenções onde conseguiram, de imediato, abafar o fogo ali e também tirar esse botijão, do interior da residência. Logo mais, o corpo de bombeiros chegaram, né, já havia sido acionado, e conseguiram finalizar os procedimentos pertinentes ao caso. Major Camilo, vocês têm treinamentos para isso também, para essa questão de fogo, assim, os primeiros socorros, incêndios? Sim, Cláudio. Na nossa formação, a gente tem conhecimentos gerais, né, sobre esse assunto. Né? Tanto é que, graças à ação dos policiais, uma tragédia foi evitada. Então não teve vítima, ninguém se machucou, graças a Deus? Graças a Deus, não. E pelo jeito ali também, vocês foram rápidos demais, que até bens materiais, as perdas ali parece que foram poucas também, né? Sim, foram poucas. A chama do botijão estava muito alta, né? Já estava atingindo o teto, né? E o teto não tinha forro. Logo ia pegar fogo ali no madeiramento e isso iria incendiar toda a casa. Mas graças a Deus os danos materiais foram mínimos em relação ao que poderia ter sido causado. Tá certo. Muito obrigado aí pela participação, Major Camilo, e parabéns pelo trabalho da sua equipe. Obrigado, Polícia Militar, sempre à disposição. Rapaz, a gente tem que sempre ficar atento, né? Um perigo tal do botijão de gás e tal. Uma sorte o pessoal ter agido rápido e não ter acontecido nada de mais grave nessa residência, nessa casa.